Eu tenho um dropzinho. Quem tá com a roça aí, se liga. Agora pra meia outra pra você, peraí. Ah, tá ligado? Se liga na molotov lá na carroça. Os caras saem de lá. Mesmo cara aqui no janelão. Tem ele já tem liga. Tá aqui. Nossa! Frente e bala! A perna aqui, velho, por causa da vez. Tô de uma arma aqui. Vou pegar os caras no meio, vai pro tapete você que tá atrás de mim. Vai. Meu amigo. Awesome head.